Fala galera, tudo bem com vocês? Barulho na suspensão traseira do Gol quadrado. Bom, é bem simples. Se você tem um Gol quadrado, sabe que a suspensão do carro é assim, tá certo? Porém aí tem um barulho agora na traseira do carro, tá? Pode ser a suspensão, pode ser no caso a mola, tá? Mas também pode ser essa borracha que fica na suspensão do Gol quadrado. Então, como saber o que é que está fazendo barulho aí na suspensão traseira do carro? Bem simples. Basicamente você vai levantar o Gol quadrado, né? A parte da suspensão traseira do carro, tá certo? E vai verificar se tem folga na suspensão, tá? Para ver se é aquela borracha que eu falei. Geralmente, se for essa borracha, quase sempre é. É simples, é só você trocar, é bem barato e bem fácil de fazer, tá certo? Também pode ser a suspensão, no caso a mola, tá? Também é bem simples de trocar. E no caso, dependendo, pode ser também o amortecedor da suspensão do Gol quadrado. Bom, para saber se é o amortecedor do Gol quadrado, tá certo? É bem simples também. Você pode olhar ali, né? Se tiver óleo, por exemplo, alguma coisa assim, tá? Você já pode comprar e trocar, porque geralmente pode ser. Também pode ser o rolamento da roda, que também pode estar fazendo barulho, então é bem simples. O que pode ser? Pode ser o freio, né? Pode ser, mas geralmente pode ser a suspensão aqui em cima, ó, tem uma borracha, tá? Ou o step do carro que está solto. Então são coisas simples, tá? É isso. Então vem a borracha, a mola, o amortecedor e o step. E no mais é só você verificar o rolamento. Lembrar também de ver os parafusos da roda do carro, tá certo? E é isso. E basicamente isso mesmo, tá certo? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que esse vídeo tenha te ajudado. Se inscreve, curte, compartilha, tchau!